cigarra cantando, que coisa linda. Olha. Olha que som bonito. Muito bom você ouvir esse som. Tá vendo? Ó. Só cigarra cantando. Pronto, filho? Vem. Sai do barro, Lala. Ó, pessoal. Esse aqui é o segundo açude. Né? Segundo açude. Como é que tá cheio de alga também. Ah, tem um pouquinho de água lá na frente limpo. O resto tampou tudo. Aqui era bom de lambari, rapaz. Aqui era bom de peixe, carpa. Vai lá, vem. Vem. Aqui era muito bom. Vem, Lala. Vem, vem. Que? Aqui é subidor de capivara, tá vendo? Ó, subidor dela. Aqui, se eu não me engano, tem um pé de manga aqui, ó. Vamos ver se já tem manga. Não tem manga ainda não. Ó, outro subidor de capivara, tá vendo? Essa aqui, ó. Um pé de manga, pessoal, ó. Tá abafado aí, ó. Mas é um pé de manga. Ó. Manga. E aqui na frente tem uma cachoeirinha aqui, ó. Você tá comendo merda. Do quê? Não sei. Mas é algum tempo pra quem colocou. Ó, Esse não é. subidor. Uma cachoeirinha aí, ó. Vai no chão, viu? Já encobra aí. Vem daqui de cima, né? Dessa daqui de cima pra baixo filmando. Ó. Aqui a pontinha. Pessoal. Atravessar. Pessoal que vinha pescar, né? Infelizmente não tem o que pescar agora. Aí. Cachoeirinha. Vamos juntando. Vem lá, aqui. Vem lá, aqui, vem. Aqui, lá. Aí, pessoal, que lugar lindo. Chique demais. Olha. De coqueirinho ali. E é isso aí, pessoal. Vou pausando por aqui. Dá like, comenta, compartilha, nos segue, ajuda nós a crescer no canal aí, beleza? Até ser contratado. Não somos contratados ainda, mas estamos procurando para ser contratado, beleza? E é isso aí. Olha a água recocheteando ali, batendo e recocheteando. Muito chique. Chique.